gente, bom dia. Estamos mais uma vez aqui para mostrar como está sendo feito o trabalho de limpeza do canal, né? Aqui do vertedouro. Olha só, bastante máquinas trabalhando. Aí como está sendo efetuado o trabalho. E hoje está mais avançado o trabalho. Essa parte aqui onde eles estão colocando material. Olha só. Gente, olha, veja aí. Estamos mostrando aqui já de outro ângulo para verem como está. Olha lá, aquela se comporta ali, está descendo bastante água, olha. E as máquinas continuam fazendo a limpeza. Vejam só. Hoje está bem movimentado aqui o trabalho.